mais um pouco do passeio Curitiba e Morretes. Faço questão de mostrar aí para vocês como é bonito. Muita área verde. Vocês vão ver aí quanto morro, uns desfiladeiros, que é muito gostoso a visão. Você fazer um passeio desse, você lava a alma. É muito bom. Nossa, em contato com a natureza, olha. Você nem vê o tempo passar. É 3 horas de passeio, mas você nem vê o tempo passar, de tão bom que é. Quase todo o trecho dentro de mata e serra. É muito bom, hein?